Olá a todos, canal Verdade Plana, um ótimo boa noite, tudo bem? Eu convido aqui, amigos, sei que fiquei na dívida aí do complemento das... passou de três, aí já trilogia, né? Tem mais de três PDFs aí pra ler sobre a questão da história da Terra Plana, e já fiz a primeira parte 1, né? Só que tive outras notícias aí que quis abranger, por exemplo, essa aqui, né? Inclusive, amigos, eu tô aqui com essa página aqui aberta do Telegram. Isso aqui é esse nome, vídeos para editar e editado. Tudo que eu pego de links, né, ó. Tá aqui links, ó. Vou usar esse daqui também, ó. O Messias falando aos construtores, né. Vou pegar para editar. Tá aqui também, ó. The Green Reset. Também fiquei de laser aqui. Mostrar para as pessoas, né. Muitos links aqui, ó. Muitos links aqui, né. Esse último aqui eu peguei hoje, amigos, e postei... Não postei, eu coloquei aqui, peguei o link aqui, ó, do Olhar Digital, né? olhardigital.com. E coloquei aqui de 1h26. 1h26 da tarde. Já são 5h50, né? 5h50, 5h51 agora. 5h51 agora, né? E eu fiquei pra falar, só que... No horário que eu tinha para falar, nesse de 1h26, que foi que eu peguei esse link e botei aqui, que isso aqui é a minha página, é uma página que eu criei no dentro do Telegram, para colocar links que eu vou falar, para deixar lá guardados, para depois eu pegar e falar, editar, fazer cortes, né? Eu não falei nesse horário aí, só que eu vi canais aí falando. Então, assim, a minha intenção aqui de mostrar é que, mesmo canais tendo falado, falando, eu vi um vídeo aí do canal aí também, postou 4 horas atrás, mais ou menos nesses meados aí também. Então, assim, eu iria falar antes, né? Mas eu vou trazer agora e tô reforçando a tese que não é vídeo copiado dos outros, não é porque eu vi os outros falando, né? Não, não. Isso aqui, eu postei isso aqui a falar às 1h26. Quando eu fui começar a falar, teve um barulho, porque aqui é meio complicado aqui os vizinhos, né? Tem muito barulho aqui na rua também. Me dificulta um pouco, né? Na hora da realização dos vídeos, né? Então, eu vou entrar aqui pra vocês, né? Eu vou entrar aqui pra falar sobre isso daqui, que é relevante, é muito relevante, sim, né? Vou entrar aqui, ó. Tá aqui, ó. O link, né? Olhar Digital. Tá aqui, ó. Olha aqui, isso aqui foi... esse conteúdo aqui foi falado hoje, né? Na verdade, ó. O Rafael Arbulo, né? E pro André Lucena, dia 1 do 10, às 11h42, né? 11h42, no caso, né? Foi atualizado aqui, ó, no dia 30, foi, no caso foi de ontem. No caso, perdão, foi dia 30 do 9, às 6h17. 17 horas, 18 horas atrás, eu acho, mais, né? Então tá aqui, amigos, ó. A notícia aqui é o seguinte. Um ex-funcionário do Google, ele viu lá um funcionamento do equipamento lá, de uns braços robóticos, né? Uns braços mecânicos. E ele... Simplesmente, amigos, nós sabemos o seguinte. Se nós levarmos em consideração a questão que a elite permite e não permite... Porque, assim, um ex-funcionário do Google diz que a empresa está criando Deus com um projeto de inteligência artificial, certo? Mas vocês acham que se uma coisa dessas fosse para ficar assim, em sigilo, a mídia permitir esse cara abrir a boca e falar... Vamos pensar um pouco? Vamos fazer igual Telecurso 2000 aqui. Vamos pensar um pouco, né? Sério. Vamos pensar um pouco, né? Vamos raciocinar um pouquinho. Então, o ex-Google do Google, né? Diz que a empresa está criando Deus, né? Com projeto de IA. Vamos ler aqui a matéria aqui, amigos, né? Vamos ler a matéria. O ex-Google, Mo Galdati, né? Mo, M-O, né? Deixa eu chamar o Mo ou Mu, né? Galdati, que liderou a divisão de inteligência artificial IA da empresa de Mountain View, se diz assustado com o que ele vem criando na área. Olha, vamos prestando atenção aí, vão vendo aí o ano, tudo, né? Presta atenção. Vocês vão ver onde isso aqui quer chegar. E vou mostrar pra vocês que já foi falado há anos atrás, né? Vamos lá aqui, ó. Ele se viu assustado com o que ela vem criando. No caso, ela, o Google, né? A empresa, né? A empresa. O que a empresa vem criando, né? Na área
tecendo críticas abertas à companhia em entrevista pública pelo site The Times. Né? Aqui, ó. Galdhati conta que durante seu trabalho no Google, teve uma revelação assustadora. Não é revelação, amigos. Não é revelação de que alguém mostrou. Não, é revelação. Aquilo se revelou a ele. Vocês vão prestar atenção aí, ó. Teve uma revelação assustadora. A empresa estava desenvolvendo um sistema que permitia os braços robóticos encontrarem e agarrarem uma pequena bola. Pegar uma bola, os braços. Olha, a temática dos braços era essa. A mecânica e o sistema operacional deles era esse. Pegar, esticar, pegar a bola, né? Pronto, pegar a bola. O braço tinha que fazer isso assim. Isso, ó, a bola aqui. Pegar isso, fazer isso. O braço tinha que fazer isso, né? Só que, diz ele que ao longo do progresso de pesquisa, um dos braços não só agarrou a bolinha, mas também assegurou, dando a entender que estava se exibindo para seus criadores. Tipo assim, ele pensou assim, vamos supor, pense vocês no lugar dele. Ele viu aqui dali, tipo, não, ah, o sistema, o robozinho quis se amostrar. Olha só o pensamento das pessoas, né? O robozinho quis se amostrar, não foi uma certa expressão, uma expressão pessoal do robô, não. Não, isso é dentro do sistema, né? Vamos prestar atenção. Ele também, ele achou que a bola tinha segurado, ó, dando a entender que estava se exibindo para seus criadores. Vamos lá, vamos prestar atenção. Aqui, ó, esse aqui é o rapaz, né? O Galdhati, né? Deixa eu ver aqui o nome dele direito. É Galdhati, né? Mo Galdhati. Aqui, ó. Trabalhou lá, né? Trabalhou lá no Google, né? Aqui, ó. Tem o nome dele aqui, ó. Mo Galdhati, ex-líder da divisão de inteligência artificial do Google, teme um cenário onde a inteligência artificial, pode aprender demais e se voltar contra a humanidade. Onde é que vocês viram isso alguma vez? É, que filmezinho, né? I'll be back. E aí? Não, Skynet. Aqui tá falando sobre isso. Ninguém lembra, não? Rebelião das Máquinas. Assisti muito esse filme aí com meu pai, viu? Né? Terminator. Vamos lá ver aqui. A entrevista não deixa claro se a ação do braço foi autônoma ou se estava, de alguma forma, inserida em sua capacidade de aprendizado. Aí aqui, abre aqui um parênteses. A descrição geral fala em identificar, localizar e agarrar. Olha só. O sistema operacional da garra era a geral, né? Era identificar, ele via lá, identificava, a localizava e agarrava. E as ações, teoricamente, param por aí. Não, nada mais que isso, nada mais. É tipo você fazer o sistema operacional de, vamos supor, você pega a lâmpada, o sistema operacional da lâmpada normal dela, o funcionamento, é ligar e desligar, né? Nossa, já pensou uma hora você ligar ela, desligar e de repente ela liga só? Não, ó, o sistema de operação dela tá errado ainda, tá? Agiu só. Pode ser um problema de curto, né? Mas já pensou a lâmpada acender sem energia, se ela tá interligada com energia elétrica? Qual seria a sua reação? Então, essa foi a reação dele, né? Foi aí que, olha só o que ele disse. Foi aí que percebi o quão assustador isso é. Disse Galdhati, que deixou a empresa em 2017, após a morte de seu filho, né? De 21 anos, durante a cirurgia de rotina, né? Isso aqui é coisa pessoal dele, né? Felizmente aconteceu isso aí, com o filho dele. Ele hoje responde como empreendedor digital, e autor do livro A Fórmula da Felicidade, editora Leia, né? Onde conta a experiência de lidar com a perda. No caso do filho dele, né? Aqui, ó, mais aqui a entrevista. Voltando à entrevista, né? Voltando ao que ele falou. De acordo com a entrevista, Galdhati acredita que estamos cada vez mais perto de uma inteligência artificial geral. Sistema. Ele está assim, amigos, ele está falando em termos tecnológico geral. No mundo. Sistema geral, internet, sistema eletrônico, computação, mídia, TV, tudo, monitoramento, celulares, smartphones, tudo, todo o sistema operacional digital. De inteligência artificial. Os bancos, por exemplo. Quem lembra aí da propaganda da Bia, do Bradesco? Propaganda da Bia, né? O que é que ela diz lá? Uma das últimas propagandas. Estou aprendendo mais com vocês, né? E ela começa até a sentir aquele robô lá, Sofia. O robô Sofia, né? Ah, quem não lembra do robô Sofia? Que o Will Smith foi lá pra fazer uma brincadeirinha com ela lá. Ele soltou até uma brincadeira pra ela dizer assim, qual o estilo de música que os robôs mais gostam? Ela faz lá pra ela, não, qual? Heavy Metal.
Tá entendendo? Aí ela se sente ofendida. Heavy metal, metal pesado. Tá entendendo? A brincadeira de Will Smith lá com o robô Sofia, né? Não, mas ela ficou queixada, né? Ficou mal. Tem sentimentos. Tem uma igreja aí, rapaz, no Japão, que o pessoal tá adorando uma imagem lá, um robô lá, que o robô disse é a reencarnação do Buda dentro da inteligência artificial. E o pessoal lá fica ajoelhado, rezando. Paganismo puro. Só que ele aqui fala, olha só. De acordo com a entrevista, Gaudati acredita que estamos cada vez mais perto de uma inteligência artificial geral. O tipo de IA, né? Capaz de aprender tudo. Robô Sofia, do Bradesco, né? E aplicar esse conhecimento de forma e ameaçar a humanidade se assim julgar necessário. Vocês estão entendendo o que assustou ele? O que ele disse que assustou mais ele? Foi isso, amigos. Então eu vou dizer, ah, mas tu tá falando isso, cara. O cara falou isso, meu amigo. Os planos lá de dentro, lá do sistema operacional lá, que assim diz ele, que ele era, aqui ó, ele é ex-líder da divisão de inteligência artificial do Google, ex-líder da divisão de inteligência, ele estava por dentro de tudo que estava acontecendo dentro ali da inteligência artificial, da voz do Google, tudo aquilo. E olha o que ele diz aqui, olha o que ele diz, de forma a ameaçar a humanidade, se assim julgar necessário. Você se lembra do meme "Estamos criando a Skynet"? Não precisa nem ser meme, né? Que só lembrando a Skynet aí por si, já por si próprio já vale. É referência à IA da franquia de filmes Exterminador do Futuro. Gaudati está se referindo a ela. E aí? Ele está baseando. O que é basear? É tipo você pegar assim um termo, você pegar uma coisa e fazer a comparação. E essa comparação bater. Tá entendendo? Você pegar um indício de uma coisa, ó, pronto, vou dizer, como é que isso parece? Se parece com a... Vocês lembram aqui dali, pronto, é desse jeito. Tá entendendo como é que funciona o indício aqui? Ele se referiu a essa inteligência artificial agindo como um filme do Exterminador do Futuro, como a Skynet agiu. Exterminador do Futuro, Rebelião das Máquinas lá, provavelmente, né? Amigos, olha, a realidade dos fatos é... Nós estamos criando Deus... Ele diz, olha só, a realidade dos fatos é, nós estamos criando Deus, assim ele disse. Já não é de hoje que as possibilidades, exemplares do setor tecnológico podem, por maiores cuidados nas pesquisas envolvendo a inteligência artificial. Tá aqui citado Elon Musk, né? Fundador da SpaceX e a Tesla aí da Boring Company e da Neuralink, né? Pesquisa aí sobre a Neuralink aí, os projetos da Neuralink, para ver se não bate também com a Skynet. Já disse que, sem as devidas restrições e regulamentações, corremos o risco de sermos conquistados por algum tipo de IA rebelde. Mas, amigos, assim, olhando para esse lado, quem coloca o sistema operacional nos robôs? Quem coloca? Quem coloca o sistema? Com o sistema de celular? Quem coloca o sistema de celular ali? A tecnologia vai lá, coloca o sistema operacional ali. Se um robô, se uma máquina atirar, é porque ela recebeu, ela tá com um programa ali. Vamos supor, se um drone, você vê um drone, você tá vendo o drone lá filmando você, de repente aquele drone atira. Tô usando o aqui do mais drástico. Se aquele drone atirou, é porque ele está com um sistema de operação nele, um sistema de reconhecimento, um sistema de operacional nele, de atirar. Ele vai atirar por conta própria, vocês estão entendendo? Aí aqui o Elon Musk, o fajuto da SpaceX, né? Que dá credibilidade ao que esse cara diz. E aqui, simplesmente ele está se referindo aqui em questão de... Vai ser assim, vai funcionar desse jeito. Aí como ele fala aqui, ó. Sem as devidas restrições, a regulamentação corremos o risco de sermos conquistados por algum tipo de IA rebelde. Cara, sem sentido. Essas pinceladas generalizadas... Porém, ignoram certos problemas que já existem nas tecnologias que já criamos. A Amazon, por exemplo, desenvolveu o sistema Recognition, de reconhecimento facial. Deve ser aqui o nome reconhecimento, né? Oferecendo para testes as mãos das autoridades policiais nos Estados Unidos. Eles criaram esse teste aí, esse Recognition, né? Para reconhecimento facial, a Amazon no caso, e ofereceu para fazer teste nas mãos das autoridades policiais dos Estados Unidos. A tecnologia em si acabou sendo paralisada, né? Após relatos de que ela trazia viés racista,
gerando identificações erradas em pessoas negras por falta de calibragem correta. Será? Será mesmo? Que, mais um apego aí, né, cara? Com racismo, né, meu? Sério, será mesmo que foi isso mesmo? Será que esse povo tem preocupação tanto assim com os negros? Se esse povo tivesse tanta preocupação assim com os negros, a África lá não passava tanta fome. Não morria tanta criança de fome por dia lá na África, né, rapaz? Falta de respeito, né, meu? Isso, né? Aqui, ó, continuando. Esse problema e diversos outros já foram citados pela Microsoft, né, Billzinho Gates, né? Tio Bill, que corriqueiramente pede que as autoridades governamentais de diversos países criem regulamentações e restrições mais firmes nas pesquisas e desenvolvimento da IA. Ah, tá. Em outros casos, desenvolvedores independentes já usaram algoritmos preditivos, né? Um braço de machine learning para criar falsos nudes e deepfakes, né? De mulheres na internet, anônimos e celebridades com graus assustadores de realismo. Eles estão mexendo, meus amigos, eles estão mexendo com a tecnologia e estão dizendo que isso não vai ter fim, isso vai ficar uma coisa desenfreada. Só que é tudo sistema que eles estão botando lá, né? Aí vamos dar a culpa, se algum robô atacar, o que aconteceu lá com o carro da Uber, o carro lá sem motorista, né? Primeiro carro movido a tecnologia artificial, a inteligência artificial, o que foi que fez? Foi o que aconteceu lá? Um cara de bicicleta lá, quem lembra dessa notícia aí? Terminou mandando um cara pro Elysius aí, né? Mandando um cara pro mundo pro outro mundo, né? O mundo dos espíritos aí, né? Tecnologia essa que eles criam em pró de destruição humana, não de benefício, né? É fato que há pouca regulamentação no campo da inteligência artificial hoje. E talvez você até compartilhe do medo do ex-Google. Olha só como eles jogam aqui, né? Temos que ficar com medo sobre isso, né? De que a empresa está, em essência, criando Deus. Entretanto, os medos mais racionais têm solução firmada em fatos e podem ser atacados e resolvidos com um pouco de esforço. Mas será que eles querem se esforçar para mudar isso? Ou eles estão se esforçando para isso acontecer? Você acha que estamos sob a mira de um apocalipse tecnológico? Olha como eles apresentam aqui. Qual a sua opinião sobre o assunto? Nos conte nos comentários, né? Vocês entenderam? Eu deixei esse link aqui. Vou deixar esse link na descrição, amigos. Pra vocês verem. Agora uma parte aqui que eu vou dizer uma coisa pra vocês. Vocês lembram aí, no filme do Exterminador do Futuro, o 2, que lá na parte lá do córrego, que o menino tá na moto, que o ator lá, o robô lá, o Schwarzenegger, quer ir pegar ele, que tem outro lá no caminhão, em cima tá lá, 9, caution, né? Caution, 911. Cuidado, né? Atenção, cuidado com 911, filme de 92. Já tava avisando com do 911. Aí vou dizer uma coisa a vocês. Os caras botam aqui falando, o Mo Galdati, né? Ele falou que se assemelha a Skynet. Ele falou que isso aqui se assemelha a Skynet, o filme do Exterminador do Futuro. Aí eu digo a vocês, ele tá lá dentro, ele tá soltando isso aí porque eu tenho certeza que está sendo permitido ele falar. Se não fosse permitido ele falar, ele não estaria falando. Então assim, se ele falou que se assemelha, ele usou um exemplo de semelhança de uma coisa com a outra, é porque eles sabem que o filme lá, naquele período que criaram o filme lá, eles sabiam que iam criar isso. E olha se lá já não tinha, né? Essa tecnologia. Vocês estão entendendo? Aí os caras estão dizendo que vão criar uma inteligência artificial. Agora veio para a parte bíblica. A parte bíblica, Apocalipse disse lá que darão forma, farão imagem da besta de forma que ela falasse. Vocês estão entendendo? Rômulo Maracim já falou disso. Tiago Lima já falou disso. Neemias Gomes já falou disso. Cara, eu tô cansado. Eu não só trato de terra plana aqui, porque terra plana é uma evidência concreta, verídica e certa. Só que as pessoas precisam despertar mais para esse outro lado. Porque enquanto estão aí discutindo formato da Terra, discutindo aqui a Terra plana é redonda, estou esquecendo desse mundo aqui, ó. Deste mundo aqui, ó. Dessa criação aqui. Extra formato da Terra. Extra não. Enter, né? Tá dentro. Dentro da Terra. Tá tanto sendo bola, que eu não acredito que seja um globo, né? Acredito que seja plana. Dentro do plano terrestre, do reino terrestre, né? Eles estão sim trabalhando para isso. De fato, vocês podem pegar vídeos aí, tem um dronezinho bem pequenininho, desse tamanhozinho, pequeno. Tamanho de um mini dronezinho aí.
Ele tem uma bala dentro. Inclusive, amigos, eu ia deixar aqui pra vocês, eu vou falar até desse filme. Quem lembra do Sunbird? Sunbird aí, o filme lá da Covid 2023, né? Ele já tá já disponível aí na Amazon, mas só que dá pra baixar aí pela sua plataforma. E só que ele tava com o nome Os Isolados. É, Isolados, se eu não me engano. Eu vou fazer esse vídeo amanhã falando sobre ele, eu assisti o filme. E no filme tem um drone que um ex-militar de uma guerra aí, da guerra do Iraque, que ele não tem as pernas na cadeira de roda, ele aciona o drone e uma amiga dele fala com ele, ele tá filmando a amiga dele ser agredida, o cara vai tá querendo pegar ela dentro do carro. Quando o cara parte pra agredir ela, o drone que ele tá comandando dá um tiro. O drone atira na cabeça do personagem lá, né? Mas vocês sabem o que aconteceu, né? O cara foi pro além, né? Só uma bala do drone. E aí? Skynet, né? Quem assistiu Skynet, vai ler. Olha, vou falar sobre esse filme, vou deixar na descrição, vou tentar baixar esse filme e vou colocar na descrição aí pras pessoas assistirem aí, né? Vou tentar fazer isso aí. Mas é isso, amigos. É a tecnologia que o rapaz aqui, de uma certa forma, expôs aqui, estão querendo criar Deus através da inteligência artificial. E está aqui a prova de que Rômulo Maraschin, Neemias Gomes, Professor Afonso, inteligência de verdade, Neemias Gomes, Thiago Lima, os caras falaram, Débora G. Barbosa, os caras falaram sobre a inteligência artificial ser sim a imagem da besta. O Deus que eles estão se referindo aí é a prepotência, o ser supremo, né, da tecnologia, agir. O cara já falou aí que age sozinho, pegou, ele tinha como definição localizar, agarrar, ele tinha a finalidade de olhar, ele tinha que procurar, agarrar, identificar e agarrar. De repente o braço agarra a bola e segura. Ele tinha que só pegar, mas o gato pega a bola e segura na mão. E aí? Aí não é o sistema a mais colocado ali, não. Agiu sozinho, pô. A inteligência vai agir. Eles vão botar uma operação ali. Alguém, vocês sabem quem eu estou me referindo, né? O anticristo que vai dominar isso aí. A imagem da besta, a imagem, não em total, a imagem da besta é a inteligência artificial. Essa é a imagem da besta citada lá em Apocalipse. Vou fazer um vídeo depois falando sobre Apocalipse, tá? É isso, né, amigos? Espero que vocês tenham compreendido aí. Tá aí, vou deixar o link aí na descrição. E como eu falei pra vocês, não é vídeo copiado de nenhum canal. Eu ia falar antes, só que me atrasei devido a algumas coisas. Saí também, voltei. E agora estou falando e vi... Quando procurei no YouTube, vi que tava lá falado, né? Só vi esse canal. Canal Terra Plana aí falando. E como eu falei, não é um vídeo. Vocês viram aí na minha própria postagem do link que eu coloquei lá na minha página do Telegram para edições de vídeos, que foi de 1h26 que eu coloquei lá. Então estou trazendo agora, são 6h13, estou finalizando o vídeo aqui de 6h13, né? Espero que vocês tenham gostado, entendido, compreendido. Vamos atentar, vamos pegar mais com o Criador, vamos esquecer essa tecnologia aí que só traz, não traz benefício, só traz destruição. E como ele falou, citou e comparou com a Skynet. Quem pesquisar sobre a Skynet vai ver aí, né? Posso nem deixar trechos aqui, né? Não posso colocar nenhum videozinho aqui, porque devido a alguma diretriz, né? Algum direito autoral. Então é isso, amigos. O vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham compreendido. O rapaz aqui abriu a boca, né? O Mo Galdati, né? Ele realmente falou sobre isso. E citou aqui que realmente parece como a Skynet do filme Exterminador do Futuro. É isso aí, amigos. Compartilhe o link, compartilhe o vídeo aí. Quem gostou desse, deixa o like. Quem não gostou também, dê dislike. Sei que vai ter muita gente comparando aí, criticando, sem pesquisa. Como eu tô dizendo, pessoas que criam contas fake, sem nenhum conteúdo. E vem aqui comentar, e vem aqui debater. Dá um de cientista, né? Sem nenhuma pesquisa. Falta de sabedoria, o povo padece. E é isso que está acontecendo com esse país. Por falta de clamor e amor ao Criador, antes amar a tecnologia, o homem e as criações, né, do homem, esqueceram de amar o Criador. Colocar em primeiro lugar. Então por isso que ele não vai vir agora, nem tão cedo, enquanto o povo não clamar. Né? Tá aqui a imagem da besta, e como eles falam que estão criando um deus, só foi o deus dele pagão. Né? É o projeto com o projeto da inteligência artificial. A imagem da besta é a inteligência artificial. Comandada pelo próprio anticristo. Compartilhe, deixe seu like, somos resistência. Conhecereis a verdade vos libertará. Até o próximo vídeo. Valeu, amigos. Forte abraço. Fique na paz.
Valeu!